Modamo du. Ragazzo. Tem de abacaxi. Não, tem com álcool e tem sem álcool o coquetel. É, tem sem álcool. Tem sem álcool. Só o suco mesmo. Aí quanto é? Tá dito, ó. R$9, viu? Com vodka é 10. Sem álcool. Sem álcool, você também quer o quê? Não, só ela. Só pra ela? Tá. Gastou no macio. Ana! Mano, Cadu! Eu gasto no macio. O suco de abacaxi aí. A cozinha aqui. Feito tudo aqui. Vocês pediram alguma coisa? Ali, ali. Coquetel. Sem álcool. Chiquinha, chama do lado André. Já quer ir lá. Vou gastar a intimidade de novo. Amarelo! Amarelo! Por aqui, meu! Ouviu primeiro?